Serve boca pra Yasuo. Olha esse coisa aqui. Aí não, mas tem uma mãe que veio. Menina malibre pela vida, ninguém é Que vou vender a mim? Vou pedir tipo para mudar o lugar aqui. Mas tu quer ver da possível? Mas tu quer ver Ai não, deixa. Mãe minha. Sim, não, mãe minha. É que eu tô possível.